estamos aqui lançando a nova linha K, e esse aqui é o K10. É um celular bastante bacana, ele vem com um processador octa-core, com memória interna de 16 GB, memória RAM de 1 GB, né, e já vem com um marshmallow embarcado nele. É um produto com um design diferenciado, com as bordas arredondadas, né, uma tela de 5.3. Além disso, ele vem equipado com uma câmera principal de 13 megapixels e uma câmera de selfie de 8 megapixels, além do nosso Quick Selfie também e do nosso Virtual Flash, que é uma marca registrada da LG. Toda a nossa linha da série K, ele vem 4G, tá? O K10 também faz parte. E temos o Marshmallow 6.0 já de fábrica como parte do lançamento. Hoje o K10 ele vai chegar às lojas de varejo a R$ 1.199, né? E nas lojas de operadora, a versão sem TV vai chegar a R$ 1.149 no pré-pago.